Bom dia, galera, beleza? Tudo em ação aí, ó, de novo. Depois de um bom tempo sem fazer vídeo, pessoal, voltei de novo. Pessoal, sem muitas delongas, eu tô com o meu estilo aqui, 2003, como vocês vêem no canal aí que eu faço os vídeos aí. Ele tá com um barulho na roda traseira, do lado direito. Aí eu presumia que era o cubo. Eu ainda não abria, eu só levantei ele no macaco, né? Tá aqui girando solto. E queria alertar, pessoal, cubo é coisa séria, pessoal. Eu demorei muito, né? Agora que eu suspendi aqui e vi que, observe aqui, ó, os parafusos não tá solto, pessoal. Os parafusos da roda eu não soltei. Na verdade eu tinha solto um, aí eu apertei de volta e coloquei. Aí eu só suspendi para ver se ia dar o barulho, para ver se era realmente essa roda aqui que tava fazendo barulho. E agora que eu percebi, pessoal, ó. Vamos ver se dá pra vocês ver o balanço. Tem um balanço violento aqui, pessoal. Creio eu que é o cubo, tá? Não sou nenhum perito, né? Enfim, não sou nenhum profissional da área, mas a gente estuda um pouco, tenta conhecer um pouco a parte mecânica. Então, a gente deduz mais ou menos o que seria, né? E de informação que tem por aí também, a gente consegue deduzir alguma coisa, tá? Eu já comprei o cubo, né, da roda traseira aí. E para não ficar muito longo, pessoal, só tô passando para vocês aqui o defeito da roda traseira do estilo aqui, tá? Então toma cuidado aí, pessoal, para quem tá com barulho, pensa que não é nada e dá para ir levando assim, ó. Graças a Deus não aconteceu nada, né? Então a gente preza pela família. O dinheiro a gente consegue outro, mas a vida a gente não consegue, né, pessoal? Beleza? Então essa é minha deixa aí pra vocês aí, ó. Tomar muito cuidado aqui, então. Qualquer barulho aí na roda traseira ou qualquer outro barulho, quando se fala em roda é muito perigoso, beleza, turma? Obrigado aí pela atenção aí. O próximo vídeo aí vai ver a troca do cubo, beleza? Pessoal, dê um like aí se gostou, não gostou, se faltou alguma coisa que eu não comentei, tá? E é isso aí, pessoal. Curte os vídeos aí. Valeu, hein? Abraço.